rodada. Equipe inimiga eliminada. Mano, dá agonia de onde o cara jogando. Tem cara que... Olha! Vai, outro highlight. Um cara já. Vamos ver se vai ser outro highlight dele. Ah, o Engie muito boot, cara. Atrás. Tem indo bomb. Boa. Cuidado com o snipe. Vamos avançar. Boa! Nossa, velho. Boa, costa. Não, gravei! Não, tá em cima, tá em cima. Anda tá reto, aqui. Anda reto com esse gerador. Valeu. Floricultura, ah, eu acertei o primeiro, mano. Não, floricultura. Vai ressar lá. Tá na porta da floricultura. Vai pra dois, vai pra dois, vai pra dois. Nem fudendo, velho. Puta que pariu. Eu ajudei até cá os caras.